Bora minha galera, para mais uma rodada aí de Cartola FC, rodada de número 16. Vamos trazer o um esboço para vocês analisar a pontuação do nosso time. Infelizmente, o Fortaleza, cara, que lance bizarro ali. O Davidson Caixa tipo, tava com três jogadores na parte defensiva no time da página. O time dos sócios novamente, uma pontuação muito boa, 97 pontos. Né? A gente está com uma crescente lá no time dos Sócios, 1.143 pontos. Mas aqui no time da página também a gente está indo muito bem. Então vamos lá, vou trazer esses esboço para vocês, a análise dos nossos jogadores. Quem for novo no canal, não esqueça de deixar o seu joinha e se inscrever, né, para sempre ficar por dentro de novos vídeos. E vamos embora aí para o conteúdo. Na família, começamos a analisar a nossa rodada aqui, né? ainda falta algum, um jogador para jogar, né? o jogo do Galo segunda-feira. Estamos com 69,42. É, infelizmente, postamos em três defensores do Fortaleza. Não estava acreditando aí no potencial do Cuiabá fazer um gol. Infelizmente, o João Ricardo entregou a paçoca na rodada, fez menos um. Não fez o hack do goleiro por causa de questão de patrimônio. É, foi a conta ali. Queria ter ido com o goleiro do Botafogo, mas não deu patrimônio também. Foi uma rodada bem cara aí. O Marlon salvou a gente novamente. Um jogador que não tem como deixar de fora do seu time. O Marlon, oito desarmes, 9,60. Uma, duas faltas sofridas. O cara fez 10 pontos de média básica. Cara, o melhor jogador do Cartola não tem como ir sem lateral. O Bruno Pacheco também destruiu, fez seus 5.70 de média básica, sofreu 5 faltas. É, poderia ter feito uma pontuação melhor, mas saiu aí antes. O Brits jogou muito mal, partida péssima do Brits, uma finalização defendida. Está é, jogando de lateral, tá? Então é o Coringa. Só que o Cuiabá não atacou, então assim, o Brits não fez desarmes. Então foi um jogo apagado dele. Victor Cuéssy também não foi muito bem, tomou amarelo. Eduardo Botafogo jogou muito bem, fez gol, teve finalização na trave. Era para ter estourado uma pontuação muito boa nessa rodada. Fez 170 um melhor ainda, tá? Foi o melhor meio-campo aí na rodada entre os mais escalados. Vitor Bueno deixou a desejar, né? Sem o meu pênalti, eu não consigo. um 1,80. Rascaeta, um monstro, 3,60 de média básica. É um jogo difícil, clássico. Vamos manter ele no nosso time. Vitor Rock, esse menino tá jogando muito. Em casa não tem como deixar ele de fora também. Cara, no meu ver aí, os jogadores é, Marlon e Vitor Roque não tem como deixar de fora do seu time. Está numa fase excelente. Temos que aproveitar a fase desses jogadores. O Tiquinho tá apagado, dois jogos sem marcar. O Botafogo é, depende do Tiquinho aí também, então vamos ver, né? O tiquinho está muito mal nos últimos jogos. E falta o Hulk para jogar, e o Hulk tem potencial de estourar a pontuação. Já saiu a escalação do Galo. O Hulk vai jogar de centroavante, vai deixar o dele com certeza. Bruno Rodrigues fez 4,20. Lucas Evangelista 2,60. Saiu também no intervalo. Tite 2,60. E de Plástido 16,80. Tá jogando muita bola. Esse cara eu gosto do futebol dele. E o Botafogo jogando com mando de campo, jogando fora de campo. O cara tá participando com gol e assistência. Cara. Então, olho nele, tá? É Jogador de três desarmes por jogo. Ele entregou os três desarmes ainda fez esse gol. Se não fosse o gol, teria feito oito, oito pontos aí. Estourava também, cara. De plástico excelente jogador do Galo. O Everson ainda vai jogar. Então, esse aí ficou né? o nosso, nosso time para essa rodada. Agora vamos trazer o nosso esboço para a rodada de número 16 já uma prévia do nosso time e a análise de alguns jogos. Já vamos direto para o nosso esboço para essa rodada escalação do time principal. Vamos com alguma ousadia aqui, algumas peças bem diferenciadas. Né? Vou dar um pouquinho zoom aqui para vocês poderem ver. É, aqui, cara, vejo aí o potencial de alguns jogadores. No ataque, a gente está de germancano, Luiz Soares e Vitor Roque. Tá? Vitor Roque vai enfrentar um Vasco. Cede muito para atacante. O Vasco não tem muito bem na tabela. Roque provavelmente vai meter gol. Cano vai enfrentar um Curitiba. Uma das piores defesas aí do brasileiro. Então eu não estou acreditando no potencial do germancano. Luiz Soares vai jogar em casa contra o Atlético Mineiro. Luiz Soares em casa está com a média de 15, 16 pontos. Então a gente vai com o Luiz Soares. Fora esses nomes, ainda vou falar mais três aqui que dá para colocar primeiro nome é do Flamengo Gabriel ou Pedro quem for para jogo ali não tem uma, não temos definido aqui né então por enquanto não vamos com nenhum dos dois mas Gabriel uma peça ofensiva do Flamengo vai jogar em casa contra o América Mineiro também é válida muita gente deve de Pedro Gabriel temos que ver qual dos dois que vai jogar para ver se a gente consegue sacar algum desses atacantes para colocar eles beleza esse nome próximo nome, um do atacante do Palmeiras que vai enfrentar um Fortaleza. Também dá para colocar. O problema é ver quem vai jogar. O Arthur é a melhor opção. ali, tem média básica. E o último nome ali seria o Tiquinho Soares. Fora de casa, contra um Santos. É mais arriscado, mas também valeria a pena. O Cruzeiro em casa não tá fazendo gol. Vai enfrentar um Goiás. Será que o Bruno Rodrigues vai desencantar? Não sei. Então, vamos ficar a ver a quem aqui essas opções de ataque que eu vejo no momento, tá? Então, galera, antes de comentar as outras peças, queria de vocês para se inscrever no canal, deixar o seu joinha. Sempre eu vou postar esboço para vocês na rodada. Tem análise de dicas cinco assim o mercado aberto no nosso time oficial com as dicas de posições para jogadores igual eu tô fazendo aqui agora. Então, deixa quem quiser dar o um apoio ao canal, segue a gente aí também, beleza? Vamos lá, meio de campo. Arrascaeta vai enfrentar o um América Mineiro, joga em casa. Cara, indiscutível, Arrascaeta é o vocês precisam ter. Rafael Veiga não tá passando por um bom momento, mas é carrasco do Fortaleza. E o Fortaleza está mal, então comba aqui um Rafael Veiga. Não dá para ir sem. Terceira peça meio de campo, estamos em aberto aí, Eu vou falar mais dois nomes. Temos o Cristaldo, Grêmio joga em casa contra o Atlético Mineiro, ele bate pênalti. Temos um Bitelo, jogador de média básica, vai jogar em casa também. E temos também Lucas Evangelista do Bragantino, joga em casa, tem média básica, pega o um Internacional. Então já falei três nomes aí excelentes para você colocar, caso um desses aqui você não tiver afim, tá? Então além dos três, mais três nomes por fora. Agora vamos lá. É, tem um Zé Rafael que está jogando muito bem, tá? Fez de média básica quase 8 pontos na última rodada, tá jogando muito, gosta de jogar contra o Fortaleza também. Na parte defensiva, que está um pouco ousado aqui a questão, eu tô. dá para colocar aqui um Ayrton Lucas, tá? Assim que o mercado reabrir, a gente vai é. analisar essa possibilidade por causa do patrimônio. Vamos ter um recálculo do patrimônio. E ver se dá para colocar. Por enquanto a gente vem com o Piquerez, Estou acreditando muito no potencial de SG do Palmeiras. Fortaleza não vem fazendo gol, não conseguiu fazer gol no Cuiabá, então o Fortaleza é, nos últimos jogos tá com a média muito baixa de gol, então por isso que eu tô colocando triplicando a zaga do Palmeiras, tá? Vamos lá, além de Piquerez e Marlon que é unânimo, o Marlon, no meu ver, é unânimo. Pega um Goiás, tá com média básica, chega à frente, cara, o Marlon não vou discutir não, beleza. Além de Piquerez e Marlon, o que, que a gente tem? Tem um de do Botafogo jogando muito bem. Temos aí um Juninho Capixaba que voltou a jogar muita bola. E temos um Ayrton Lucas. Cara, estamos cinco laterais para a gente poder escalar é, nessa rodada: Piquerez, Marlon, Juninho Capixaba, de tá? Então temos esses nomes. Eu falei o um nome errado, mas está tudo certo. Esses nomes para lateral: para zagueiro, Luan e Gustavo Gomes. Talvez um Murilo ali também. Aí a gente pode olhar, vou apresentar subir aqui um pouquinho, ó, o Flamengo jogando em casa contra o América Mineiro, o goleiro Matheus Cunha, dá para colocar um zagueiro ou Ayrton Lucas para dobrar o Flamengo na parte defensiva, dobrar o Palmeiras e o Marlon. Cara, baita opção também. Dá para colocar, cara, de zagueiro eu não vejo muitas peças não. É Luan, Gustavo Gomes, Fabrício Bruno, Léo Pereira, é talvez um Vitor Cuesta, mas aí é fora de casa. Não tem muitos nomes para zagueiro não, tá? Eu acho que vai ter que o Gomes, aqui é o Nani, no meu verso para jogo. No gol, temos aí o, Luan, o goleiro do, do Botafogo, tá catando muito, média básica, tá destruindo, média de 4, 5 defesas por jogo. Matheus Cunha do Flamengo tá pegando muito também, tem que o América vai poder vai atacar bastante, mas aqui também é indiscutível. Então, no meu ver, esses dois melhores goleiros e o Everton do Palmeiras aqui, para quem não for com o um Piquerez fechou? Treinador, Sampaoli, joga em casa contra o América, favorito para vitória, sem discussão. Aí igual eu falei, nosso capitão por enquanto é o Luiz Soares, mas está em aberta a parte ofensiva aqui. Temos mais três nomes que eu vou analisar, vou ver a estatística, qual que é demais, qual que está vindo melhor aí nos últimos jogos. Na última rodada, isso foi muito importante, né? para a gente decidir o capitão, a gente escolheu o Vitor Rock. Então, cara, segue a gente aí e vamos embora para mais uma rodada. Rodada cheia e fui! Muito obrigado a todos.